Vamos lá, pessoal. Quero trabalhar com você o conceito, um novo conceito de posse. Professor Júlio, o professor fala que a faculdade de Direito deixa a desejar. Deixa, gente, deixa. A faculdade de Direito, ela é necessária, senão não estaríamos aqui. Então nós temos que ser muito gratos, né, pelo fato de ter conseguido se formar em Direito ou qualquer outro curso, ainda mais um país complicadíssimo. Nós sabemos que é um sistema aqui. Então, quando você consegue ter uma formação superior, tem que agradecer muito, agradecer a Deus, ficar muito feliz, claro, é uma grande vitória, e vamos correr atrás do prejuízo. Vamos correr atrás do prejuízo, seja escola pública ou particular, seja faculdade pública ou particular, não adianta chorar, né? Temos que correr atrás do prejuízo. O que eu quero trazer para você? Cuidado, nós aprendemos na graduação muita coisa errada. Professor Júlio, invadiu um imóvel. É reintegração de posse, né? Não, não é reintegração de posse. Você vai analisar o que seu cliente tem. Será que seu cliente tem posse ou propriedade? Porque se o seu cliente tem propriedade, você vai esquecer de lado a reintegração de posse, por ser uma ação possessória, uma ação ruim, uma ação pesada, uma ação cansativa, e vai trabalhar com uma ação mais leve, onde você vai ter uma maior chance de ganhar, você ou seu cliente. Então, cuidado. Quando nós falamos aqui sobre reintegração de posse, só vou usar a reintegração de posse quando meu cliente só tem a posse. Se ele tem propriedade, eu vou fugir completamente, estou fora. Eu vou usar uma ação traiçoeira. A possessória é uma ação traiçoeira. E muitas outras coisas acontecem. Nós aprendemos também exoneração de alimentos. Ah, aos 18 anos é automático. Não é automático, nunca foi, nunca será. Se você não fazer uma revisional de alimentos, uma revisional não, perdão, uma exoneração de alimentos bem fundamentada, seu cliente vai continuar pagando pensão alimentícia. Então, no Brasil, nós temos muitas informações erradas, equivocadas, porque nós aprendemos errado na graduação. Porque a maioria dos professores da graduação não advogam. Quem dá aula de manhã, tarde, à noite vai advogar como? Faz, usa a advocacia como um bico. Uns casinhos aqui, outro ali. Mas ter um escritório de advocacia, seja em casa, um escritório físico, e você trabalhar todo dia com publicação, processo, inicial, contestação, recurso, é diferente. Você fica com a casca grossa, eu falo, né? Você fica machucado. É outro nível de advocacia. É uma realidade, né? Não estou aqui falando uma realidade porque é algo real. Então, cuidado. Eu peço a você, toda vez que for pensar em posse, esqueça aquilo que você aprendeu na graduação, porque não é a realidade. A mesma coisa em relação ao usucapião. Ah, professor Júlio, só tem cinco espécies de usucapião, seis? Não, aprendemos errado na graduação. E tem muita gente na internet que apareceu outro dia, que você percebe facilmente que não é especialista, né? É vendedor de curso, que fala que só cinco espécies está bom, não precisa saber de resto, não. Ou desse jeito, de resto, né? Falando, né? Ô Zé, ô Pedro, só precisa, não, só tem cinco espécies, o resto é bobagem, uma ova, né? Nós temos 36 espécies e precisamos conhecer todas elas para poder ajudar nosso cliente. Mas antes de conhecer as novidades, eu preciso conhecer as novidades dos pressupostos. Nós já estudamos no nosso curso aqui os pressupostos e uma grande novidade é a posse, porque a posse sempre foi estudada como direito real. Ah, direitos reais. E não é. A posse se tornou um direito sui generis, um direito autônomo. Eu posso comprar, eu posso vender posse, não tem nada de errado, não tem nada de ilícito, não tem nada de crime. Qual que é o nome disso? Seção de direitos possessórios e afins. Eu posso comprar e vender posse, seção de direitos possessórios e afins. Ela pode ser uma transação onerosa ou não. É uma transação que vai fugir do artigo 108 do Código Civil. Toda transação imobiliária está no Código Civil, né? A assimetria entre salários mínimos tem que ser feita por escritura pública. Quando eu falo, né, de fato, da possibilidade de usufruir da posse no seu novo conceito, eu fujo, eu posso fugir, pode ser por escritura pública ou por um contrato particular, instrumento particular. Então, a grande novidade de posse, além da posse alternada, que eu falo no meu livro Direito Imobiliário de Azê, no livro Usucapião, além desse grande conceito novo para efeito de usucapião, eu posso fazer usucapião com a posse alternada. Hoje é o próprio conceito de posse que mudou, porque é um direito muito mais amplo. Eu devo declarar no imposto de renda, na partilha de bens, no divórcio entra a posse, não entrava no passado. Então a posse ganhou valor econômico no mercado imobiliário e ganhou respeitabilidade conceitual. Então nós temos o enunciado 492 da Quinta Jornada de Direito Civil que diz o quê? Que a posse é um direito sui generis em relação aos demais direitos. Por isso, esse enunciado 492 da Quinta Jornada de Direito Civil, o ideal é que o advogado mencione ele nas suas peças, inclusive nas peças possessórias, nas peças de usucapião, porque é sim um tema relevante, é um tema ainda atual, apesar de já ter alguns anos, e é um tema que muitos juízes não conhecem. Então, você levando isso à tona, você consegue talvez ajudar o juiz, a juíza, o assessor do juiz, para que ele faça um estudo prévio, para que ele consiga localizar que a posse de fato tem um conceito diferente, né? Então é importante isso. Quando eu falo do enunciado
492 da Quinta Jornada de Direito Civil, tem vários outros que nos interessam. Né? O 494 também nos interessa. É possível somar a posse e eu assumo o vício, né, de quem eu estou somando a posse. Mas deixa para outro momento, outra ocasião, porque a ideia é tratar agora do enunciado 492 da Quinta Jornada de Direito Civil do CJF, né, do Conselho de Justiça Federal. Esse enunciado, então, ele esclarece o quê, professor Júlio? Esse enunciado surge, traz um novo conceito de posse. Esse enunciado é da Quinta Jornada de Direito Civil. Na época, o coordenador era o ministro Rui Rosado de Aguiar. A comissão que trouxe esse enunciado 492 esclareceu que a posse constitui um direito autônomo em relação à propriedade e deve expressar o aproveitamento dos bens para o alcance de direitos existenciais, né, econômicos e sociais merecedores de tutela. Isso quer dizer o quê? Que a posse ganha um novo status. Ela deixa de ser aquele direito preso, aquele direito que muitas vezes jogado às traças, não tinha muito valor, e quem tem a posse tem muito valor. Tanto é que, de forma definitiva, a partir desse enunciado, quem tem a posse pode alugar, isso aparece na lei do inquilinato, quem tem a posse pode emprestar, quem tem a posse pode, de fato, vender a posse, pode declarar imposto de renda, no divórcio entra na partilha de bens. Então, esse enunciado ele foi inovador nesse sentido. O que diz, né, o enunciado, então? Então, a posse constitui direito autônomo. Ou seja, eu não sou obrigado a fazer inventário para depois fazer o usucapião. Eu não sou obrigado a tentar fazer uma indicação compulsória, igual eu vi um sujeito na internet falando, o usucapião é a última alternativa. Que último que esse? Meu cliente tem todos os requisitos, é a primeira. Para de falar besteira. Pelo amor de Deus, para vender curso. Quando nós falamos de posse, gente, nós estamos falando de algo muito sério. Se o seu cliente tem condições de fazer o usucapião, vamos fazer o usucapião, vamos deixar de lado a indicação compulsória, ação de arbitramento, a indicação compulsória, a ação de indicação diária, não tem sentido a gente ir para um caminho totalmente duvidoso. A posse, ela constitui direito totalmente autônomo, sui generis. O novo conceito de posse é sui generis em relação à propriedade. Então nós temos um conceito novo, esse enunciado é muito inteligente. Quais são os enunciados da Jornada de Direito Civil? São vários, nós temos muitos. Os enunciados aprovados na Jornada de Direito Civil ou qualquer outra jornada serão sempre publicados e as suas proporções, né, ou proposições de reforma legislativa. Na verdade, são ideias, conceitos que propõem leis. Né? Viram leis, viram de fato legislações, tanto é que é encaminhada ao Congresso Nacional. E até hoje, o CJF já publicou pelo menos aí 612 enunciados de direito civil. 612 enunciados é muita coisa, né, que servem como referencial para elaboração de decisões, peças processuais, estudos e publicações também sobre a matéria. Então, um ponto importante. Qual a diferença entre a posse e a propriedade de terras? Propriedade é o seu nome no cartório de imóveis. Posse é um direito sui generis. Eu posso comprar, vender, eu posso regularizar através de diversos usucapiões, mais de 36 espécies. Eu posso usar procedimento judicial, extrajudicial, administrativo. Então, existe aí sim a possibilidade de usufruir de diversas formas com o conceito posse. Então, o que eu preciso deixar claro nessa aula aqui, a posse, a partir do enunciado 492 da Quinta Jornada de Direito Civil, ganhou de fato um novo conceito, né, gente? Um novo conceito, um conceito que merece sim ser respeitado. Nós temos a possibilidade de estudar os enunciados com muita facilidade. Então, quando eu falo dos enunciados, na nossa aula aqui, eu estou falando de um deles, né, que nos interessa muito, o enunciado 492 da Quinta Jornada de Direito Civil, mas nós temos vários enunciados que nos interessam no usucapião. Por exemplo, o 494, que fala da soma de posse. Então, também é um enunciado que nos interessa, né, muito, porque eu quando uso a soma da posse, eu preciso saber que pode essa soma de posse me atrapalhar. Se quem me vendeu a posse, quem estou somando a posse, não tem a posse não consegue provar essa posse com facilidade, é uma realidade. Então, também é um assunto importante que merece atenção especial. Quando nós falamos de posse, o enunciado, ele é bem completo, e aí eu trago para você também, nós temos várias jurisprudências sobre o assunto, nós temos muitos julgados que mencionam esse enunciado, inclusive um recente agora mencionou, saiu que nesse sentido o enunciado 492 expõe que a posse constitui direito autônomo em relação à propriedade, um julgado recente. Por quê? Porque a parte contrária que fez uma contestação no usucapião alegava que tinha que fazer inventário. E não tem que fazer inventário. Então nós temos vários julgados nesse sentido, apoiando, usufruindo do enunciado 492 da Quinta Jornada de Direito Civil, que nos interessa muito. Eu oriento usar sempre, né, as suas peças de usucapião, ações possessórias, o enunciado 492,
Quando você está do lado do cliente, que a posse para ele é muito importante, temos que usar esse enunciado a favor do nosso cliente, porque faz toda a diferença, tá bom? Então, agradeço a você e até a próxima aula.